De novo! De novo! Não, Rufus! O Enzo pode chegar a qualquer momento! Oi, gente! Eu também senti falta de vocês! Olha só o que eu achei! Como é que a gente conseguiu viver até hoje sem isso? Ô, amigão, calma, calma, Boris. É só uma lâmpada de lava. Ai, olha lá, Jennifer. Eu vou ver se ela precisa de ajuda. Se comportem. Ai, ai. O que seria do mundo sem os românticos? Ai, ai, ai. Que foi? Ah, se eu disser que o vídeo tá subindo pra internet, você vai ficar muito zangado? Como assim, cara? Cancela rápido! A Jennifer não pode ver isso! Vai ser desmoralizante pro Enzo! Mais do que ter vocês como animais de estimação! Deve ser interessante! O que tem aqui? Um vídeo com o Enzo pagando mico por causa Quieto, Rufus! Me dá o celular, Leopoldo! Agora a Jennifer vai ver esse paspalho pagando mico em rede mundial! Vai ser hilário! Ai, desculpa, Boris. Eu queria tanto pegar o vídeo de volta. Aí, bicho, teu desejo é uma ordem. Ah! Ah, peraí. A gente foi sugado pra dentro do meu celular? E se alguém me ligar, como é que eu vou atender? Acho que estamos dentro da internet. Me tirem daqui agora! Quem manda nesse lugar? Eu exijo falar com a gerência. Calma, cara. A gente só veio pegar o vídeo e já volta. Cadê? Cadê o quê? O vídeo. Não foi esse o desejo do Rufus? Ah, esse negócio de dar tudo de mão beijada. Estão aqui, não estão? Agora é com vocês. Fui. Mas eu não tenho direito a mais dois desejos? Vem, Rufus, vamos procurar esse vídeo. Ui, quem são vocês? Criaturas ignóbeis. Sabem com quem estão falando? acho que sabem. Olha, se eu fizer login, posso localizar os últimos vídeos que enviei. Usuário Rufus, qual é a senha? Coça a barriguinha, faz cosquinha! Epa! Não. Rufus, você anda me espionando? Isso não, também não, não. Ei, é melhor parar com isso. É esse? Não dá pra alcançar o vídeo antes que ele caia no abismo da internet. Pelo menos vai fazer sucesso, Boris. Você vai ser mais popular que o Leopoldo. Até você, Jennifer. O quê? Desse jeito não. Temos que parar aquela esteira. Um pouco mais pra esquerda. Mais pra cima. Ai, ah. Tá bom. Só mais uma vez. Ah, já estava esquecendo desses dois. Súditos, não deixe que eles peguem o vídeo. Alguém aí sabe cantar? Você colocou algum bloqueio? Isso não é coisa minha, não. Vamos precisar de um strike. Tá falando da gangorra do cachorro louco? Não deu certo da última vez. Vamos lá, Rufus. Você é um cão ou um furão? O vídeo! É o nosso fim! É o nosso fim! Ai, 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 é o nosso fim! Você sempre se apavora, né? Agora é minha vez! É o nosso fim! É o nosso fim!
discoteca tá uma brasa, bora? Deixa eu adivinhar, tá na hora do segundo desejo. A gente não quer virar churrasquinho. Ah, qual é? Quer saber? Desisto de tudo isso. Tira a gente daqui. Não posso, bicho. Só dá pra ir embora depois que conseguirem pegar o vídeo. Aí o primeiro desejo se realiza. Maneiro, né? E se a gente não conseguir? Vocês ficam presos aqui por toda a eternidade, ué. O quê? Que gênio você foi me arrumar, hein? Olha o lado bom, Boris. Não dá pra ficar pior que isso. Por que não fecha essa matraca? Meu povo, se liga! Se o vídeo não for recuperado, a gente vai ficar preso aqui! Pra sempre! É pra sempre, tá ouvindo? Firewalls! Incrível! Não passa nem o som da sua voz! Sentiram a minha falta. Ei, isso é trapaça! Que bonitinho! Ah, cala a boca! Irado! Irado! Ai, Maria! Ordeno que detenham o cachorro e o furão agora! Acho que alguém vai virar papinha de bebê. Você não tá entendendo. Se a gente não pegar aquele vídeo, vamos ficar presos aqui pra sempre. E quem disse que eu quero ir embora? Finalmente encontrei essas coisinhas que valorizam o meu talento. Mas e a Jennifer? Você nunca mais vai ver a Jennifer. Ela pode se virar sozinha. Pelo menos você não vai ficar aqui sozinho, né? Eu e o Boris vamos te fazer companhia. Pra sempre. O quê? Eu ordeno que deixe a gente passar. Não. Como não? Eu sou seu mestre. Você não pode ir embora. Você é tão, tão fofinho. Era só o que faltava. Gênio! E aí, bicho? Caranga maneira. Terceiro e último pedido? Pô, bicho, temos que vencer aquele monstro. É o maior barato, gente. Gênio! Você sabe o que fazer, Boris. Ok, mas quem vai dirigir? Eu. Ok, amigão. Confio em você. Epa! Conseguimos, parceiro!
Está na hora do meu banho. Adeus, suburbanos. Oi, gente. O que é que tinha naquele vídeo, hein? Oi, amiguinhos. Por que essas caras, hein? Eu espero que tenham se comportado. Ué, quebrou? Você tira essas brincadeiras, Leopoldo? São tão criativas! Ah, você não limpou direito. Menos 10 pontos. Deve ser o Boris querendo brincar também. Quem é esse? Oh, não é ninguém. Leopoldo, você tá aí? É o Nino, seu primo preferido. Você nunca me falou que tinha um primo? Eu pensei que não tivesse segredos entre... Nós somos parentes distantes e eu prefiro continuar assim, bem longe dele. A porta dos fundos estava aberta, né? Você precisa ter mais cuidado, Leopoldo. Tem muito malandro por aí. Oi, é um prazer conhecer. A próxima tarefa está esperando você na pia da cozinha. Ou quer perder mais 10 pontos? Nino, o que você quer dessa vez? Um gato precisa ter algum motivo para visitar o seu primo querido. Então quer dizer que não veio pedir dinheiro? Eu mudei, Leozinho. Não acredita em mim? Ninguém muda desse jeito. Eu não disse! Preciso ganhar mais tempo. Mas como? Ah, vai, Leopoldo! Vocês não vão se arrepender! Tem um talento nato pra esse tipo de coisa! Hoje, eles são melhores amigos. E com a minha ajuda, vocês dois também podem ser. Ah, que ideia mais... Genial! É minha chance de provar que eu mudei. Se eu não conseguir, prometo que vou embora. Temos um trato? E eu tenho outra escolha. O que esse vira-lata tá fazendo aqui? Eu chamei o Boris pra ser meu assistente. Em primeiro lugar, eu quero lembrar que eu estou habilitado para isso graças ao poder da internet. É que acabou a tinta da impressora. Uma amizade verdadeira é baseada nos três pilares: cooperação, confiança e comunicação. Sem esses três pilares, somos apenas monstros. O primeiro exercício é de cooperação. Vamos ver como vocês trabalham juntos para resolver um problema em comum. Já que vocês não souberam trabalhar em equipe, vamos tentar algo mais simples. Um exercício de confiança. O Leopoldo vai dar instruções para ajudar o Nino a chegar no outro lado da sala, sem bater nos móveis. O que restou deles? Pode começar. Pra esquerda, mais um pouco. Mais. Agora pra frente. Eu falei esquerda. Eu quis dizer direita. Agora é só seguir reto. Amigo, faltam muitos exercícios. Tá, eu vou precisar ir ao banheiro. O Nino tá demorando. Eu não ficaria surpreso se ele tiver desistido. Mas eu ainda nem falei do pilar da comunicação. Eu fiz esse fantoche só pra isso. Eu sabia que não dava pra confiar naquele tratante. Vou precisar disso emprestado. Não me perguntem. Eu sabia!
Leopoldo, você precisa me ajudar. Se eu não conseguir o dinheiro, haverá consequências terríveis. Ora, ora, você já foi mais criativo. Você precisa acreditar em mim. Ai, não! Calma, gatinho. Cadê o lança-chamas quando a gente precisa? Onde é que a gente tá? Eu não sei. Essa casa é tão grande que às vezes até eu me perco. Não podia ter escolhido um lugar maior pra gente se esconder? A gente tem que ajudar o Nino. Não foi você que falou da importância da comunicação? Vai lá bater um papinho com ele. Aí, pessoal, barra limpa. Que foi? Nino, eu sei que você tá aí dentro. Ele não consegue ouvir. Primo. Rápido, alguém chame a carrocinha. Eu não tenho muito tempo. Preciso do antídoto. É a única forma de parar a transformação. Que antídoto? Tudo começou há uma semana, quando eu recebi um e-mail. Eles precisavam de voluntários para testar um novo método de aperfeiçoamento físico. Peraí, mas você não sabe que esses e-mails são enrascadas? O e-mail prometia resultados milagrosos e eu não tinha nada a perder. Como eu estava enganado. Era um golpe e eu caí direitinho. O cientista prometeu me vender o antídoto se eu conseguisse arranjar o dinheiro. Se eu pudesse voltar atrás. Não se preocupe, Nino. A gente vai te ajudar. Amigos merecem uma segunda chance. Não é, Leopoldo? Ai, aceita cartão. Peraí, mas quem garante que o cientista vai cumprir a sua parte do trato? Tem que haver outro jeito. É melhor a gente conversar em outro lugar. Esse lugar é enorme. Como vamos encontrar o antídoto certo? Deixa comigo! Não! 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 Ah, é esse! Vamos logo com isso! Está quase na hora da minha massagem. Só tem um problema. Como a gente vai fazer o Nino beber o antídoto? Já sei! A gente pode dar de aviãozinho! Uma ideia! Eu acho que não era uma ideia muito boa! Agora! É isso que eu chamo de trabalho em equipe! Que espécimes interessantes temos aqui esta noite! Eu estava precisando de novas cobaias para o meu experimento. Nada disso. Comportem-se, meus ratinhos. Eu já volto. Ah, eu sou muito bonito para virar um monstro. O que os tabloides vão dizer? Ei, o que está acontecendo? Leopoldo, você tem o número do Nino? Nino, você vai fazer exatamente o que eu mandar. Balança a cabeça se estiver me entendendo. Ok, dê um passo à direita. Gira para a esquerda. Isso, muito bem. Agora, dois passos para frente. Leopoldo, não temos tempo para brincadeira.
Nino, imagina que você está fugindo da polícia. Você vai se virar e vai correr, entendeu? Atenção, o laboratório será destruído em 30 segundos. Por que não esconde melhor esses botões, hein? O que foi que vocês fizeram? Nino, como você conseguiu? Eu pensei que... Você não achou que ia se livrar de mim tão fácil, né? Obrigado pelo dinheiro, viu? Prometo que um dia eu devolvo tudinho. Ah, Nino! Antônio Valêncio III. É só assinar aqui, mais aqui e aqui. Obrigado. O que você comprou dessa vez? Só a coisa mais útil que o dinheiro pode comprar. Um atirador de aviãozinho de papel. Você sabe que você já tem um desses, né? Se chama mão. Eu também comprei esse papel especial pra fazer os aviões. Ele parece um papel comum, mas custa o dobro do preço. Legal, né? Rufus, você não pode ficar gastando assim com bobagem. Mas eu... Isso é só mais um artifício das grandes empresas pra nos distrair dos verdadeiros problemas, como o aquecimento global e brócolis. Certíssimo, Boris. Certo que tá na hora da minha sonequinha. Me acorda na hora do rango. Eu preciso poupar pro que realmente importa. Como esse ringue de lutinha de dado! Comprar ou não comprar? Eis a questão. Fofos, você comprou mais alguma coisa? Rufus! Pode parar aí! É você, Boris! Você não acha que já comprou o suficiente? Não, não precisa ficar assim! Você não vai ficar sem presentinho! E não é que combinou com a cor dos seus olhos? Me ajuda aqui! Isso é para o seu bem. Você já veio aqui antes? Uou! Preste bem atenção, Mirella. É, Miranda, senhor. Hoje você terá a oportunidade de ver um verdadeiro vendedor em ação. Bem-vindos à minha loja. Aqui ninguém sai de mãos vazias. E isso é uma promessa. Rufus, vendedores são como tubarões. Você precisa aprender a se defender das mordidas. Como é que eu posso ajudar animais tão distintos? Queremos um reembolso. Eu posso perguntar o motivo? Pode economizar o papo de vendedor, meu chapa. Não vai funcionar comigo. E isso é uma promessa. Você tem razão. Não vai funcionar com você. Rufus! Ah, essa não. Excelente escolha! Posso? Este aqui tem saído bastante. É ótimo para impressionar os seus amigos. Uau!
Um cubo mágico que se monta sozinho! Pra você, eu posso fazer um desconto especial. O que me diz? Aceita crédito? Com certeza! A gente veio devolver o que você comprou e não comprar mais coisas! Opa, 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 opa! Comprar é um direito universal, amigo! Devolve! O cartão é meu! Era seu! Você perdeu ele! E você? E você? Perdeu um amigo! Vem, vamos devolver logo as suas compras e dá o fora daqui! Pode ir sozinho! E não precisa voltar! Isso eu posso providenciar. Eu vou acompanhar o senhor até a nossa central de devoluções. Não é a central de devoluções! Você ousou ficar entre mim e uma venda bem-sucedida. Vai descobrir como eu lido com a concorrência. E vai fazer o que com essa coisa? Vai checar o meu preço? Entra aí! Você acha que eu vou entrar aí? Você acertou! Eu disse, ninguém sai da minha loja de mãos vazias. O meu cartãozinho! É o meu presente pra você. E comecem as compras! O roxo não me caiu muito bem. Boris? Que susto! Não é incrível? É. Você tá pensando naquele seu amigo, né? Você pode comprar um novo. Comprar um amigo? Chegaram alguns modelos ontem mesmo. Vem, vamos encontrar o amigo ideal pra você. Um que tá sempre dormindo? Não. Ou que se afasta quando você tenta abraçar? O quê? Não! Então não quero. Obrigado. Garanto que vai mudar de ideia. Você vai ver. Eu já tenho um amigo. Eu só preciso descobrir onde ele tá. Finalmente! Rufus, temos que fugir daqui! Os vendedores desse lugar são malucos! É intriga da concorrência! Boris feio! Ele só tá fazendo o trabalho dele! Você precisa acreditar em mim, parceiro! Quem disse que o cliente sempre tem razão, certamente não teve que lidar com você! É, agora eu acredito em você! Você não comprou um capacete, né? Segura firme! Tô segurando! Não temos tempo pra isso! Não podemos ir embora sem elas!
com a choradeira. Boris! Tá bom, tá bom, chega. Ah, só mais um pouquinho. Parece que hoje teremos cachorro e furão em liquidação. Desculpa, Boris, é tudo culpa minha. Nunca imaginei que fosse virar churrasco nas mãos de um vendedor descontrolado. Você está preso por infringir os artigos 2 e 7 do Código de Defesa do Consumidor. Mirella! É a gente Miranda, Departamento de Proteção ao Consumidor. Faz 3 meses que ele vem aterrorizando seus clientes. Graças a vocês, conseguimos pegá-lo em flagrante. Viva o livre comércio! Até que essa coisa aí não é tão inútil assim. Campeão! Volta, Boris! Deixa aí! Não, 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 não! Antes! Ai, ai, ai! Pronto para mais uma tigela do cereal animal? O alimento que acaba com a sua preguiça? Veja o milagre que fizemos com esse gatinho fofinho e imprestável! É o Leopoldo! É por isso que ele anda sumido! Bastou que o inútil provasse o nosso cereal para se tornar um atleta de verdade! Por a computação gráfica. E você, amigo, quer ser o nosso novo garoto propaganda? Oh, ele tá falando comigo. É só um comercial, Rufus. Encontre o bilhete premiado e venha conhecer a nossa fábrica de super atletas. Não perca a Trololó pra enganar manés. Ah, eu não posso passar o resto da minha vida na moleza. Preciso fazer alguma coisa. Eu preciso ser alguém. Que tal ser o cara que vai trazer uns sanduíches pra gente? Ai, Boris! Você é tão seguro de si. Eu vou ficar famoso. Eu vou ficar famoso. Fazendo cosplay do Leopoldo? É um bilhete premiado do cereal animal. Fábrica de super atletas, aqui vou eu! Calma lá, Rufus. Dizem que o mundo da publicidade é cabuloso. Você não tá preparado pra isso. Eu tenho um bilhete. Eu tenho a obrigação de... Ah, Rufus! Pera aí, cara! Posso ser seu empresário? Será que eu consigo um autógrafo do Leopoldo? Identifique-se. Obrigada. Rufus Antônios Valêncios III. Falha de reconhecimento. Obrigada. Ela quer o bilhete. Documento falsificado. Obrigada. Que história é essa, Rufus? Ai, eu não acredito que você fez isso. Vale tudo na Estrada da Fama. Isso não é pra nós, parceiro. Eles querem transformar animais fofinhos em atletas de verdade. Mas eu sou fofinho. Acha mesmo? Por favor, tenho fora. Obrigada. Ei, olha como fala com a gente. Ela pode até ficar zangada, mas daqui eu não saio. Tenha um bom dia. Obrigada. Sabe o que vai ganhar por tentar me enganar? A chance da sua vida! Tem certeza de que deseja ser um garoto propaganda? Desde o café da manhã! Então prove que pode vencer a nossa maratona! Vamos ver se aguenta a pressão. Vamos embora, Rufus. Isso não tá me cheirando bem. Psst, chega mais. Pois eu tô sentindo o aroma do sucesso.
Onde é que tá o Leopoldo, hein? Pra piscina! Agora! Ou vai me dizer que tem medo da água? Medo? Eu? Só se tivesse gelada! Vamos ver se você tem garra para chegar ao outro lado. Ah, tá no papo! Rufus, sai da água, cara! É um tubarão! Aí, por que tá cortando meu barato? Prefere que ele corte? Tão cedo, amigos. Vão desperdiçar a oportunidade de suas vidas? Ei! A saída é pro outro lado! Não se atrevam a entrar por essa porta! Até que enfim encontrei o Leopoldo! Por que ele tá fazendo careta? Não deviam ter visto isso. Eu não vi nada! Você viu alguma coisa, Rufus? Claro que vi! Eles são prisioneiros! Ele esqueceu os óculos em casa! Já ouviram dizer que a propaganda é a alma do negócio? Pois agora o negócio terá as almas de vocês! Faz cosquinha! Bem-vindos ao maravilhoso mundo da publicidade. Sorriam, vocês estão sendo filmados. Obrigada! Você aqui? Oba! Eu vou conseguir o meu autógrafo! Até os plebeus! Pensei que escapariam da armadilha. Armadilha? Que lugar é esse? Por obséquio, sim. Não posso desperdiçar o meu minuto de descanso. Ai, eu pensei que era especial, mas acabei caindo num... Trololó pra enganar manés. Eu queria dar um up na minha carreira. Esperava por uma chance como quem espera a visita da fada madrinha. Foi quando percebi que tudo era uma ilusão. Seremos garotos propaganda para sempre. Ele tá exagerando, né? Por que não vê o lado bom das coisas? Estamos na mídia, uai! Sugiro que passem para o modo movimento. Como é que é? Obrigada. Inserir cenário. Inserir filtro de felicidade. São feios demais, mas servem como material de apoio. E se a gente tentasse fugir? Ah, impossível! Mas agora que estão aqui, eu acho que eu tenho um plano. Teremos uma chance ao meio-dia. É quando fazem os reparos da secretária eletrônica. A missão de vocês é distrair os guardas. A minha é reverter a polaridade do transportador. É tudo o que precisamos para a fuga. Basta trabalhar em equipe. Posso confiar em criaturas da sua estirpe. Que pergunta, Leopoldo! É um por todos? E todos por um. Não adianta, Boris, eu não consigo. Lembra daquela vez que eu ganhei os seus biscoitos no videogame? Eu trapaceei. Ah, é? Então é guerra! Vocês na televisão! Nossa, ele foi embora e nem me deu um autógrafo! Ah, Rufus, você não devia ter falsificado aquele bilhete. Então é isso. Vai desistir de lutar? Mas o que é que eu posso fazer? Passa essa tigela pra cá. Os fugitivos! Por favor, detenham os fugitivos!
Por favor, detenham os fugitivos. Obrigada. Adeus, filhotes de GPS. Divertido. Ainda falta o Tom Maravilha. E se ele provasse um pouco do próprio veneno? Procurando por mim? Oi, vizinhos. Preparados para voltar ao maravilhoso mundo da publicidade? Acharam que funcionaria em mim? Eu faço parte do sistema. Não era bem isso que a gente estava pensando. Truque sujo! Viram como fui bondoso ao esperar vocês? Conseguimos! Ainda não! Vocês vão se exercitar até se tornarem super atletas. Assim? Talvez assim! Que tal assim? Na verdade, eu... Nós queremos que vocês tenham garra e vontade de vencer. É isso aí, dona moça. Vontade de vencer. Por favor, passe para o modo micro-ondas. Obrigada. Garra. Ai, essa correria me deu uma fome. Não!